Fala, molecas, beleza? Aqui está começando mais um vídeo do Subiu Surf com todas as pranchas de todas as temporadas. E deixe o like. Claro que eu já joguei uma vez, né? Mas o que não deu pra gravar, eu estou gravando agora de novo. Entendeu? Essa live é dedicada ao meu melhor amigo, Marcos e o Bala. Eu vou ter que baixar a atualização, que é muito foda. Voltando. Que ódio. Moleques, beleza? Teve um problema aqui, eu pensei que era pra atualizar. Não vou atualizar agora não. Quando eu jogava no original, eu tava em Moscou e aqui eu tô em Dubai. Ixi, velho, vou ter que demorar mais um pouquinho. Mas já vou começar, daí porque eu vou deixar o like. Moleques, vamos achar as pranchas. As velhas e as novas. A partida até é velha. A velha
Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, nossa, deve ser muito. Vale